Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, que por nós morreu e ressuscitou, esteja convosco. Caros irmãos, nós celebramos a solenidade da ascensão do Senhor. Jesus, depois de ressuscitado e depois de ter ensinado como ressuscitado os seus discípulos, deixa-os aqui na terra e sobe para o céu. E ao mesmo tempo permanece conosco, entre nós. Hoje celebramos também o Dia das Comunicações Sociais, celebramos o final da Semana da Vida, e esta Semana da Vida, que muito concretamente na nossa diocese foi marcada por estes encontros diários de reflexão acerca da família. Queremos, por isso mesmo, também dar graças a Deus pelas nossas famílias. Temos muitos motivos para dar graças a Deus. Temos muitos motivos para nos reunirmos e deixar que o Senhor nos alimente, nos dê a sua vida. Para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai,
Vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Deus Omnipotente, fazei-nos exultar em santa alegria e em filial ação de graças, porque a ascensão de Cristo, vosso Filho, é a nossa esperança. Tendo-nos precedido na glória como nossa cabeça, para aí nos chama como membros do seu corpo. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. No meu primeiro livro, ó Teófilo, narrei todas as coisas que Jesus começou a fazer e a ensinar, desde o princípio até o dia em que foi elevado ao céu, depois de ter dado, pelo Espírito Santo, as suas instruções aos apóstolos que escolhera. Foi também a eles que, depois da sua paixão, se apresentou vivo, com muitas provas, aparecendo-lhes durante 40 dias e falando-lhes do reino de Deus. Um dia, em que estava com eles à mesa, mandou-lhes que não se afastassem de Jerusalém, mas que esperassem a promessa do Pai, da qual, disse ele, me ouvistes falar. Na verdade, João batizou com água. Vós, porém, sereis batizados no Espírito Santo, dentro de poucos dias. Aqueles que se tinham reunido começaram a perguntar: Senhor, é agora que vais restaurar o reino de Israel? Ele respondeu-lhes: Não vos compete saber os tempos ou os momentos que o Pai determinou com a sua autoridade. Mas recebereis a força do Espírito Santo, que descerá sobre vós, e sereis minhas testemunhas, em Jerusalém e em toda a Judeia, na Samaria e até aos confins da terra. Dito isto, elevou-se à vista deles, e uma nuvem escondeu-o a seus olhos. E estando de olhar fito no céu, enquanto Jesus se afastava, apresentaram-se-lhes dois homens vestidos de branco, que disseram: Homens da Galileia, por que estás a olhar para o céu? Esse Jesus, que do meio de vós foi levado para o céu, virá do mesmo modo que o vistes ir para o céu. Palavra do Senhor. Yeah.
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Efésios. Irmãos, o Deus de nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai da Glória, vos conceda um espírito de sabedoria e de luz, para o conhecerdes plenamente, e ilumine os olhos do vosso coração, para compreenderdes a esperança a que fostes chamados. Os tesouros de glória da sua herança entre os santos e a incomensurável grandeza do seu poder para nós, os crentes. Assim o mostra a eficácia da poderosa força que exerceu em Cristo, que Ele ressuscitou dos mortos e colocou à sua direita nos céus, acima de todo o principado, poder, virtude e soberania, acima de todo nome que é pronunciado, não só neste mundo, mas também no mundo que há de vir. Tudo submeteu a seus pés e pô-lo acima de todas as coisas, como cabeça de toda a Igreja, que é o seu corpo, a plenitude daquele que preenche tudo em todos. Palavra do Senhor.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus apareceu aos 12 e disse-lhes: Ide por todo o mundo e pregai o Evangelho a toda a criatura. Quem acreditar e for batizado será salvo. Mas quem não acreditar será condenado. Eis os milagres que acompanharão os que acreditarem. Expulsarão os demónios em meu nome. Falarão novas línguas. Se pegarem em serpentes ou beberem veneno, não sofrerão nenhum mal. E quando impuserem as mãos sobre os doentes, eles ficarão curados. E assim o Senhor Jesus, depois de ter falado com eles, foi levado ao céu e sentou-se à direita de Deus. Eles partiram a pregar por toda a parte e o Senhor cooperava com eles, confirmando a sua palavra com os milagres que acompanhavam. Palavra da salvação. Caros irmãos, nós escutamos de uma forma muito particular a primeira leitura do livro dos Atos dos Apóstolos e logo imaginamos a cena, não é? Aliás, às tantas há aqui também. Não há. Não há nenhum, mas poderia haver uma cena, enfim, entre estes quadros belíssimos que estão na parede desta igreja, poderia haver uma cena da ascensão, não é? Há muitos quadros da ascensão do Senhor. E nós vemos Jesus que sobe ao céu e vemos os apóstolos que ficam assim espantados, admirados, a olhar para o céu, de boca aberta, não é? De boca aberta, a perguntar: mas o que é isto? O que é isto? Bom, e depois, mas o interessante é que depois elevou-se à vista deles e uma nuvem escondeu a seus olhos. E estando de olhar fito no céu, sempre assim a olhar para o céu, não é? Enquanto Jesus se afastava, dois homens vestidos de branco disseram: por que estás a olhar para o céu? Esse Jesus que foi levado para o céu há de vir. Pronto, deixem de olhar para o céu. É muito interessante. Ele não diz propriamente, os anjos não dizem propriamente para deixar de olhar para o céu. Mas diz isso sim. O que é que vocês estão aí parados a fazer? Isso sim. E aqui dão o ritmo, podemos dizer, dão o ritmo daquilo que é a vida cristã. Ensinam-nos o ritmo da nossa vida cristã. Qual é o ritmo da nossa vida cristã? O ritmo da nossa vida cristã começa por ser olhar para o céu. Olhar para o céu. É onde está Jesus, não é? É onde está Jesus. Olhar para o céu, sim. Quer dizer, olhar para Deus. Olhar para o céu aqui não significa estar... É óbvio que ninguém olha para o céu a olhar para os pés, não é? Mas significa olhar para Deus. Olhar para Deus. Admirar-nos com Deus, claro. Ser cristão começa por aí. Ser cristão, viver como cristão, começa por aí.
começa por Deus. Deus conosco. Deus conosco. Deus conosco. Mas depois importa não ficar parado. Importa não ficar parado. Importa não ficar ali quieto, olhar para o céu com aquela maravilha toda. Porquê? É porque há o mundo todo. Porque há o mundo todo para evangelizar. Porque há tanta gente para dizer, tanta gente a quem anunciar. Jesus ressuscitou. Jesus ressuscitou e deu-nos a possibilidade de ressuscitarmos com Ele. Porque essa é a boa nova, não é? Não é só que Jesus ressuscitou, é que na ressurreição de Jesus também nós podemos ressuscitar. E este é o ritmo da vida cristã. Podemos dizer assim, com o coração no céu e com os pés na terra. Não é? Com o coração junto de Jesus e com os pés na terra. Com os pés a andar, a caminhar, em movimento, a anunciar o Evangelho, a anunciar a boa notícia. Este é o ritmo da vida cristã. E este é o ritmo de nós cristãos, concretamente de cada um de nós, não é? De cada um de nós. E eu creio, irmãos, creio que nós podemos dizer que nós cristãos do século XXI, nós cristãos do século XXI, andamos muito com os pés na terra, mas andamos muito pouco com o coração no céu. Não sei se concordam, mas é a percepção que eu tenho. Posso estar errado, hein? Posso estar errado. Mas a sensação que eu tenho é esta. Nós, cristãos do nosso tempo, do século XXI, andamos muito com os pés na terra, e bem. Mas andamos muito pouco com o coração no céu. Com o coração em Deus. O que é que isso significa? Significa que não contamos com Deus. Vivemos como se Deus não existisse. Estou a exagerar. Muitos dos nossos contemporâneos, sim, vivem como se Deus não existisse. Claramente. Não é? Mas nós cristãos temos muito esta... temos muitos critérios. Os critérios do habitual. Os critérios do mundo, podemos nós dizer. Não é? Pensamos como toda a gente, achamos como toda a gente, vivemos como toda a gente. Eu sou pitosga, não é? Tenho astigmatismo e miopia, pronto. E, portanto, se eu tiro os óculos, vejo assim umas nuvens, não é? Assim umas formas, mais ou menos disformes, assim, bom. Quando ponho os óculos... Ah, muito bem. Creio que nós, cristãos, precisamos de ver, de nos vermos a nós e de ver o mundo que está à nossa volta com os olhos de Deus. E é isso que nos falta. Falta-nos ver com os óculos de Deus, com o olhar de Deus. E vejam que é isso que nos é pedido. Que nos é pedido por Deus e que nos é pedido pelas pessoas que sabem que nós somos cristãos. Não é? As pessoas que sabem que nós somos cristãos, o que é que querem de nós? Querem que nós lhes mostremos Deus. Isso é que faz a diferença. Vamos lá ver, sermos pessoas honestas. Está bem, mas sermos pessoas honestas, não precisamos de Deus para sermos honestos. Convenhamos. Não é? Pessoas trabalhadoras. Pronto, muito bem, mas não precisamos de Deus para ser pessoas trabalhadoras. Quer dizer, há muita gente que não acredita em Deus e que é bom trabalhador. Não é?
Então, o que é que esperam de nós? Esperam precisamente Deus. É nisso que nós fazemos a diferença. Isso é o que nos torna diferentes. O que é que nós podemos acrescentar a este mundo? Podemos e devemos acrescentar Deus. Podemos e devemos acrescentar Deus. E de uma forma muito particular, no fim desta semana de vida que nos tem ajudado a perceber melhor aquilo que é a família cristã. Qual é a diferença entre uma família cristã e uma família que não é cristã? Deus. Deus que anda lá metido, não é? Santa Teresa de Jesus, às suas irmãs carmelitas, dizia-lhes para elas encontrarem Jesus no meio dos tachos, das panelas, das coisas que elas faziam. A diferença da família cristã é esta. É que Deus está metido por lá, está metido nos almoços, nos jantares, está metido no levantar, no deitar, anda por lá pela vida da família, ali, metido pelo meio. E isso é o que faz uma família cristã. E isso é a mais-valia de uma família cristã. Queremos pedir isto. Hoje queremos pedir isto ao Senhor. Queremos pedir que Ele nos ajude a vermos melhor o mundo com os seus olhos, a amarmos o mundo com o seu coração, a metermos Deus no meio da nossa vida humana. De uma forma muito particular, queremos pedir pelas nossas famílias. Que elas sejam verdadeiramente famílias onde Deus está presente. Sempre. Em todos os momentos da sua vida. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, Luz da Luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro. Gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, para a nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica, professo um só batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Oremos a Jesus, nosso Senhor, que
que subiu ao céu sem deixar de estar conosco, para que os cristãos façam o que ele diz, pedindo com alegria: Cristo elevado ao céu, ouvi-nos. Cristo elevado ao céu, ouvi-nos. Pelos mensageiros do Evangelho, para que o levem com alegria a toda a parte e deem sempre bom testemunho de Cristo, oremos ao Senhor. Cristo elevado ao céu, ouvi-nos. Pelos fiéis perseguidos e prisioneiros, para que os dons do Espírito Santo os fortaleçam e os tornem firmes na confissão da sua fé, oremos ao Senhor. Cristo elevado ao céu, ouvi-nos. Pelos que buscam a Deus olhando o céu, para que o reconheçam também sobre a terra, nos mais pobres, nos que choram ou estão sós, oremos ao Senhor. Cristo elevado ao céu, ouvi-nos. Pelos jovens e por aqueles que os acompanham, para que todos cresçam cada vez mais no conhecimento e no amor ao Evangelho, oremos ao Senhor. Cristo elevado ao céu, ouvi-nos. Pelos fiéis desta Assembleia Dominical, para que Deus Pai se lhes revele aqui na terra e os leve um dia a contemplar a Cristo na glória, oremos ao Senhor. Cristo elevado ao céu, ouvi, Senhor, as nossas súplicas e fazei que os nossos corações se voltem para aquele que neste dia subiu ao céu e entrou na sua glória, de onde constantemente nos atrai. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Recebei, Senhor, o sacrifício que vos oferecemos ao celebrar a admirável ascensão do vosso Filho, e por esta sagrada permuta de dons, fazei que nos elevemos às realidades do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Salvação. Senhor,
Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças, sempre e em toda a parte. Porque o Senhor Jesus Cristo, Rei da Glória, vencedor da morte e do pecado, subiu hoje ao mais alto dos céus, ante a admiração dos anjos, e foi constituído mediador entre Deus e os homens, juiz do mundo e Senhor dos senhores. Ele não abandonou a nossa condição humana, mas subindo aos céus, como nossa cabeça e primogênito, deu-nos a esperança de irmos um dia ao seu encontro, como membros do seu corpo, para nos unir à sua glória imortal. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra, e com os anjos e os santos proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia santíssimo em que nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho unigênito, colocou à direita da vossa glória a nossa frágil natureza humana, unida à sua divindade, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Nuno e todos aqueles que estão a serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram da esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nosso Senhor e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu castíssimo esposo, São Tiago Menor e os demais bem-aventurados apóstolos, Santo Amaro e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantar-vos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. Convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Thank you.
Oremos. Deus eterno e omnipotente, que durante a nossa vida sobre a terra nos fazeis saborear os mistérios divinos, despertai em nós os desejos da pátria celeste, onde já se encontra convosco em Cristo a nossa natureza humana. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. No final desta celebração, quero agradecer ao Sr. Padre Inácio, quero agradecer também a todos os membros do Secretariado da Pastoral Familiar, não só este dia, esta tarde, melhor dizendo, como todos os outros dias que programaram, enfim, e que tão bom que foi. Quero agradecer, obviamente, ao coro. Muito bem, muito obrigado. Desculpa. E pronto, sim, chega. Queremos ir mais uma breve também publicação das atividades da nossa paróquia. Amanhã teremos, como temos tido todos os domingos, na Eucaristia da tarde, às 5:30, a Eucaristia em intenção pelos sítios, e neste domingo será pelo sítio do Tanque e Viana. Relembro também a Eucaristia durante a semana às 6, o terço, e a Eucaristia às 6:30, no sábado às 5:30, e relembro o cartório às terças das 9:30 às 10:30, quinta das 4:30 às 5:30 da tarde. Na próxima quarta-feira, 19, teremos a reunião dos pais das crianças da primeira comunhão às 19:00. No próximo domingo, é o domingo do Pentecostes, pedimos a presença dos irmãos e irmãs que costumavam sair nas visitas pascais e as saloias para estarmos presentes nesta celebração. Relembro a dia da primeira comunhão a 19 de junho, às 3 da tarde, profissão de fé do 7º volume, que não fizeram o ano passado, no dia 3 de julho. E às 5:30, e no domingo 4 de julho, para os do 6º volume deste ano. Quero também, e a comunidade agradece a presença do nosso pastor Nuno Braz, aos sacerdotes presentes, também o secretariado diocesano da Pastoral Familiar, o posto emissor do Funchal, também por ter realizado esta iniciativa na nossa paróquia. Mas também terá sentido tudo isto que vivemos nesta semana, conferências, tudo o que ouvimos, vivemos, também se sairmos daqui com alguns propósitos. De tudo aquilo que o nosso Bispo Dom Nuno disse, temos esta forma de Cristo na nossa vida, também fazer o esforço que a nossa família seja, de facto, um santuário da vida, valorizando o ser humano em todos os seus estágios, desde a concepção até a morte natural, contrapondo as leis que contrariam essa verdade natural, oferecer contínuo apoio também aos casais e famílias das comunidades e paróquias, e reaproximar as famílias afastadas da Igreja. A família tem de ser o lugar do primeiro anúncio de Jesus Cristo e onde os filhos encontrem, no lar, o ambiente mais propício para o desenvolvimento da sua vida cristã. Este lema que temos ouvido, também a vida que nos toca, a vida que sempre cuidamos, leva-nos a pensar nas dificuldades existentes, dificuldades geradas pelo Covid ou não, teremos de nos orientar para o futuro com esperança, como ouvimos também na conferência, no terceiro ponto do Dom Nuno. Esta vida que nos toca a cada um de nós e que somos convidados a cuidar, hoje urge ter este cuidado pela família, pelos jovens, filhos e idosos. Onde iremos encontrar esta força? Foi-nos apresentado aqui na Eucaristia, para termos esta coragem e ousadia de cuidar da família. Acabamos de receber Jesus Cristo em nós, fonte da verdadeira vida. Sem Ele e para Ele, nada disto tem sentido e terá algum fruto. Peçamos ao Deus da vida em plenitude que nos dê o dom de ter uma família onde reina a paz, a justiça e a verdade.
que tenhamos famílias missionárias, discípulas e proféticas, alimentadas pela palavra de Deus e pela Eucaristia. E assim, também à saída, entregaremos uma pequena pagela de São José para que também ajude, proteja as nossas famílias. Senhor esteja convosco. Deus Todo-Poderoso, por meio de seu Filho unigênito, que hoje subiu aos céus e vos abriu as portas do Reino Eterno, derrame sobre vós as suas bênçãos. Amém. Deus vos seja favorável e vos santifique, para que assim como Cristo, depois da sua ressurreição, apareceu visivelmente aos seus discípulos, Ele se vos mostre no último dia como juiz benigno e vos conduza à herança eterna. A vós que acreditais que Jesus Cristo está na glória do Pai, vos conceda a alegria de sentir que, segundo a sua promessa, está convosco até ao fim dos tempos. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, Senhor vos acompanhe.